pai, você não desiste não, bicho. Olha pra cá, Thiagão. Aqui, ó. Você tá fudido, eu vou passar pro teu curso agora. Mas quem passou foi o Albino. Você também, filho da puta. Caralho, tomar no cu, bicho. Como é que eu não escutei essa porra, bicho? Essa porta, velho.